Oi, amiguinhos! Eu sou o Macaquinho Limpinho e hoje vamos aprender sobre os animais que começam com a letra M. Vamos lá? O primeiro animal é o macaco. Ele é esperto, gosta de bananas e pula de galho em galho. Depois temos o morcego, um animal que voa à noite e gosta de comer frutinhas. E aqui está a morsa, ela vive no gelo. Tem bigodes grandes e presas enormes. Por último, o mexilhão, um molusco que vive no mar e tem uma concha bem durinha. Vamos repetir juntos. Macaco, morcego, morsa e mexilhão. Que divertido aprender sobre os animais com a letra M, não é? E lembrem-se, depois de aprender e brincar, lavem as mãos e fiquem sempre limpinhos, igual ao macaquinho limpinho.